Eles vão odiar a gente. Olha o tsunami! Parabéns por serem recebidos pelos melhores. Obrigado pela recepção, seus escrotos. Qual é o seu nome mesmo? Apolo, querido. Por quê? É só pra eu lembrar, pra nunca mexer com você de novo. Sejam todos bem-vindos ao Five. Five. O que acontece aqui deve ficar somente aqui. Atrás, a nossa escola passou por uma situação bem complicada. E na época existia um concurso, uma espécie de festival de talentos. Licença, é que houve imprevisto e o Enzo está lá na sua sala. Tá bom. Como eu estava dizendo, existiu um festival de talentos. O Five se inscreveu, participou, ganhou o concurso, o prêmio e mais a valorização do governo. E o que eu quero dizer é que vocês têm grande potencial para isso. Você, Eduarda, ganhou o prêmio de melhor redação argumentativa. E você, Melissa, o prêmio de melhor aluna de matemática. Então pensem bem no futuro de vocês. É só isso, então boa sorte. Obrigada. Melissa, mas a gente tem que falar. Sim. Flavinha, vem cá. Como é que você tá? Tá bem? Tô bem, Apolo. O que é que foi? Então, Clarinha, você sabe que a gente é muito, muito amigo seu, né? E a gente tem que ser bem real, porque ninguém aqui vai te falar a verdade, mas a gente vai. O seu cabelo tá muito feio. Que cabelo é esse? Flavinha, dá pra lavar as vasilhas lá de casa. Comprar uma chapinha, sei lá. Olha, eu posso te dar uma chapinha de presente, se você quiser. Eu tenho chapinha, eu passei a noite toda. Então, faça mais. Recebe essa dica, tá? Tchau. Tchau. Amiga, não escutei. Ai, meu Deus, Maria, pega esse conselho, que tadinha, né? Nossa, ai, deve ser tão ruim ter cabelo ruim. Uhum. Com licença, professora, esse aqui que é o segundo ano A? A gente vai começar de novo. Sim, o que desejam? Ótimo. Pra quem não me conhece, meu nome é Augusto Show, sou diretor e produtor. E nós hoje viemos aqui anunciar que seremos os jurados do festival. E eu sou Ítalo Trabalho. Ano passado fui eu quem ganhei o festival. E esse ano... Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Júlia Galvão, eu sou blogueira. Eu sou youtuber, Camila Pudim, e nós somos parte de três pilares: a voz, a dança e a atuação. A gente quer vida nesse palco. É, boa sorte, galera. Vocês vão precisar. Professora, a senhora pode mandar um por um? Então, pessoal, quem vai ser o primeiro? Eu vou. Rapaz, o novato é corajoso. É sempre bom ser o primeiro. Eu já não tenho muitas oportunidades e quando elas aparecem, eu não posso deixar os que são sempre privilegiados tomarem de mim. Eu até entendo que você quer ter uma representatividade, gente escurinha e tal. Gente negra. Só que você tem que pensar que a nossa escola tá tendo a oportunidade de ganhar um prêmio pra quitar todas as nossas contas. Você também tem que pensar nas pessoas. Você tá pedindo pra eu não concorrer a isso? Gente, ele é gay, pobre, mas não é burro. Isso é pira, Melissa, que eu vou justamente por isso. Por eu ser negro, gay e pobre. Isso não me faz menos capaz que nenhum de vocês. Pelo contrário, eu sou bem mais capaz que muita gente aqui. Alô, doutor? Você já tem os resultados? O que aconteceu?
quê? Como assim? Como meu bebê tá morto? Mas e aí, ela te ligou? Não, cara, só tá na caixa postal. Mas você acha que o pai dela já sabe? Não sei, mano. Rapaz, ferrou, hein? Cala a boca! Pois é, meu amigo. Não quis usar camisinha. Dá isso. Fica na tua. É? Bora, Carlos. Bora. Você vai cantar o que hoje, meu velho? Hoje eu vou cantar uma música que me representa muito, que fala de quem eu sou, do que eu sou capaz. E uma música também que fala muito sobre o que eu venho passando. Ah, mas não é triste não, né? Música melancólica, muito triste. Não é, porque só pra começar com uma coisa muito triste, a gente não tem assim, tipo, muito tempo pra perder, entendeu? Então dá espaço pra outra coisa. Gente, vamos parar. Querido, pode começar. Boa sorte, arrasa aí, tá bom? Eu vou cantar a Bicha Preta da MC Linda Quebrada. Bicha estranha, louca preta da favela. Quando ela tá passando, todos riem da cara dela. Mas se liga, macho, presta muita atenção. Senta e observa a tua destruição. Que eu sou a bicha louca, preta, favelada, que quando eu vou passar, ninguém mais vai dar risada. Se tu for esperto, pode logo perceber que eu já não tô pra brincadeira. Eu vou botar é pra fuque. Bicha estranha, ensandecida, arrombada, pervertida. Elas tomba, fecha a causa, elas é muita lacração. Mas aqui eu não tô te ouvindo, boy. Eu vou descer até o chão. Chão. Bicha preta, tá, tá, tá. Bicha preta, tá, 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 tá. Bicha preta, tá, tá, tá. Bicha preta, tá, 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 tá. A minha pele é preta, é meu manto de coragem. Funciona o movimento e vai descer a viadagem. Vai, desce, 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 desce a viadagem. Bicha estranha, ensandecida, arrombada, pervertida. Elas tomba, fecha a causa, elas é muita lacração. Mas aqui eu não tô te ouvindo, boy. Eu vou descer até o chão. Chão. Bicha preta, tá, tá, tá. Bicha preta, tá, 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 tá. Bicha preta, tá, tá, tá. Bicha preta, tá, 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 tá. Escuta aqui, garoto, eu vou falar só uma vez. Os meninos me falaram que você tacou suco neles. Se você chegar perto de mim ou fizer alguma coisa comigo, eu juro que eu acabo com você. Eu acabo com sua história, eu acabo com a sua vida. Olha, eu... Só um minuto que você tá me apertando. Eu não sei o que te disseram, mas... Eu juro, por tudo que é mais sagrado, que eu não vou mexer com você. E eu só quero que você acredite em mim. Eu juro que eu não vou nem chegar perto de você. É sério. Aprendeu rápido, Apolozinho. Socorro! Socorro! Gente, socorro! Ela roubou meu colar! Alguém me ajuda, chama a diretora! Chama...
que tá acontecendo aqui? Ela me roubou. Ela roubou meu cordão que meu pai me deu de ouro. O quê? Que mentira! Pode ver, eu não fiz nada! Sou marginal! Mentiroso! Tá dentro da bolsa dela, nesse bolso pequeno. Ela arrancou do meu pescoço, diretora. E colocou aí dentro. Eu não fiz nada! Eu não tô acreditando nisso. Isso não é meu! Pega essa bolsa. Não é mesmo, não. É meu. Diretora, você sabe as regras. Se você não as cumprir, eu vou ter que falar pro meu pai. Você também sabe as regras. Você é bolsista e deveria mais do que ninguém saber disso. Agora você vai ter que ser expulsa. Me acompanha. Pega seu colar. Entendeu? Socorro! Socorro! Menina! Socorro! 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 Para com isso, garoto! Sua louca! Te amo de mim! Sou louca! Você é louca! Kelly, me acompanha agora! Gente, que babado! Ó, eu quero todo mundo comentando no meu blog, tá? Eu filmei tudo. Ah, vem cá, sim! Vem cá. Suzana, você esqueceu seu livro no celular ontem. Ah, valeu. Eu achei que eu tinha perdido. Olha, eu vou te ensinar isso aqui, viu? Você vai ser a melhor. Ai, Jéssica, você tem sido tão legal comigo que eu fico assim... Nunca vi uma pessoa tão legal igual você. Eu sei, Suzy, eu sei. Mas para que a gente continue sendo amigas, eu preciso saber se você sabe cantar ou dançar ou fazer alguma coisa de útil. Mas as amigas, elas precisam ser sinceras uma com a outra, tá bom? Sim, sim, eu canto e eu danço e o Vinícius gosta de mim. Eu vou fazer o teste. Tem o Vinícius! Volta aqui! Sua rolha de poço! Droga! Alô, Scarlett? Não, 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 não. Homem nenhum faz filho sozinho. Isso foi até bom e nem existe mais. Eu não levo jeito pra essas coisas. Se eu fosse você, não voltava mais pro colégio. O Apolo já espalhou pra todo mundo. Não. Droga! Apolo, você não vai acreditar no que eu acabei de escutar. Ué, você era a próxima? Eu sou a Suzana Nunes e eu vou cantar uma música. Prepara pro showzinho. Sinceramente, eu já tomei um banho de suco hoje. Eu recebi uma carta de um garoto que eu acho que só quer brincar comigo e eu só quero cantar Feeling Good. E se o Fred veio, eu também posso vir. Pode começar, arrasa, boa sorte. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Brief dress and on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly are in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies are having fun, you know what I mean. Sleep and be some way, it's done, that's what I mean. In this old world, it's a new world, and a bold world for me. And I'm a feeling good. So good. Stars, when you shine, you know how I feel. Stand the old pine, you know how I feel. Sleep and peace, don't wait, it's done, that's what I mean. In this old road, it's a new world, and a bold road. This old world, it's a new world, and a bold road.
pai dela. E contei tudo. Apolo, você não devia ter feito isso. Ai, amiga, eu precisava. As coisas estão tão difíceis. Me ajuda, Paulo. O que foi agora? Ai, esses favelados que estão entrando na escola. Nossa. Fiquei sabendo que aquela gordinha subiu no palco e arrasou. Diz que ela... Isso, essa. Se as serpentes não fossem tão burras, eu botava elas pra fazer o teste. Mas nenhuma sabe cantar? Paula, você já fez aula de música? Você sabe cantar? Tá, você sabe que eu odeio. Paula, você vai cantar. Apolo, você tá louca? Não, eu odeio. Meu amor, eu tô pedindo pra você cantar. Apolo! Eu tô mandando, você vai cantar. Apolo! Ai, amiga, desculpa. É porque eu tô muito estalada. Ai, amiguinho. Por favor, Paula, por favor. A gente é amiguinho desde criança. Você vai me deixar sozinho nessa? Eu achei que você era minha amiga. É sério, Paula? Você não vai me ajudar? Paula, por favor. Tá, ah! É por isso que eu te amo, eu tô a melhor amiga do mundo. Vamos agora, porque eu acho que tá de boa e não tem ninguém no palco. Vamos, vamos. Vem, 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 vem. Tá, amiga, tá bom, desculpa. Agora vai lá e arrasa. Ai, Paula, amizade abusiva. Boa sorte. Saia do meu caminho, eu prefiro andar sozinho. Deixem que eu decida a minha vida. Não preciso que me digam de que lado nasce o sol, o que bate lá meu coração. Escrevo em letras grandes de novo pelos muros do país. João, o tempo. Escuta, ando mexendo com a gente. Sim, essa aí, João, é a última vez na vida que eu não esqueço. A felicidade. Saia do meu caminho, eu prefiro andar sozinho.